Chorando. Eu pedi a tia. Oi, o nome dela é Nicole. Uma coxa, eu tinha feito. E a tua aqui não mesmo? Tinha duas. Hã? Tarcísio. Feito. Tarcísio. Aí eu pedi uma, essa minha a outra. Eita, que. Aí fui fazer um exame. Fui fazer um exame. Essa é toda a casa da minha avó. Aí agora eu tô me batendo. E eu tô procurando. Essa semana eu arranjei 500 reais. Quando a menina me deu. Vitória, é muito inteligente. E como é que tu. Parou mesmo, tá assim? Mais 150. Pai, pra eu ver o vídeo.